Estamos muito felizes de estar com vocês. Vocês são pessoas muito queridas para mim e para Maria Luísa. E eu quero que essa festa seja muito divertida, muito curtida por todos vocês. É o que a gente, eu e Lulu, a Maria, né, para vocês, é o que a gente mais deseja. Você, minha filha, eu te amo. You get under my skin, but I guess I